Fala galera, tudo beleza? Vamos aí a mais um gabarito comentado. Agora eu estou com a questão de número 25 do concurso público para o cargo de professor de Química da Secretaria de Estado do Pará. A banca em questão é CESP-UNB, então vamos lá. Feromônios são substâncias químicas usadas para comunicação entre indivíduos de uma mesma espécie. A mensagem química tem como objetivo provocar respostas comportamentais. Alguns feromônios de formigas são mostrados abaixo. Aí nós temos o feromônio aqui, pá, vamos lá a questão. Ainda considerando o texto, assinale a opção correta acerca do N1-decano presente no feromônio de trilha das formigas de jardim. Então, é esse cara aqui, tá? Bom, o que vai rolar? O N1-decano, ele vem ser exatamente isso daqui, ó. Eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carbonos. Olha lá, ó. Conferindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bom, e pela nomenclatura, né, um DEC representa 11 carbonos. Esse AN representa apenas ligações simples, né, que já está. E esse O de hidrocarbonito. Ou seja, vem ser um alcano. Cada ponta aqui vai ter um hidrogênio, beleza? Então, completando aqui as valências. Então, onde eu não estou colocando nada, eu quero que vocês imaginem que é hidrogênio. Bom, na letra A, ele diz que a molécula é polar. Bom, galera, hidrocarbonito a gente sabe que é apolar, tranquilo? Então, você que não sabia, os hidrocarbonetos eles são apolares. Então, a letra A não pode ser, tá? Na letra B, a substância é líquida nas condições de pressão e temperatura ambiente. A letra B, ela está correta. Então, vamos lá passando informação aí para quem está assistindo esse gabarito, principalmente alunos de ensino médio. Olha só, quando nós temos um alcano de 1, que é o caso aqui, de 1 a 4 carbonos, o estado físico dele na temperatura e pressão ambiente é gasoso. De 5 a 17 carbonos, ele vem ser o quê? Líquido. E de 18 em diante, vem ser o quê? Sólido. Então, a letra B ela está correta porque nós temos aqui 11 carbonos, né? Então, seria estado líquido. Mas, ainda assim, vamos ver por que, que a letra C não poderia ser a alternativa correta. Que sua fórmula molecular é C11H22. Então, vamos lá. Existe uma fórmula que é CnH2n+2 para a gente descobrir a fórmula molecular de um alcano. Então é assim, ó, CnH2n+2. Eu vou pegar o número de carbonos, né? Então no caso aqui vai ser 11, aí ia dar C11. E eu ia dobrar esse número de carbonos, então o dobro de 11 vai ser 22 e somar 2. Então, seria H24 e não 22, tá? Então, se fosse C11H24, estaria correta. Mas aqui é 22, então está errado. Vale ressaltar que isso daqui seria um alceno, tá? Isso aqui seria quando eu tenho apenas CnH2n. Então, isso daqui seria a fórmula para a gente achar a fórmula molecular de um alceno e não de um alcano. Então, a letra C está errada por causa disso. Na letra D, ele diz que seu ponto de ebulição é menor do que o 2,3 de metil nonano. E aí, o que, que acontece, galera? O 1-decano é esse cara aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acabei colocando um a mais. Deixa eu só tirar aqui, ó. Só conferir de novo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, isso, certinho, onde que tá em vermelho aqui, eu botei um a mais. O que que acontece? O 2,3 de metil nonano seria esse cara aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2,3, olha lá, no carbono 2 e 3 eu tenho dois grupos de metil. Aí o que, que vai acontecer, galera? A gente olha e pensa assim, poxa, o 1-decano, ele é C11H24. Aí o que, que vai acontecer? Se você contar o 2,3 de metil nonano, eu também vou ter C11H24.
Aí o que que acontece? A gente pensa, ah, pô, são isômeros, ah, tem o mesmo ponto de ebulição, a interação é a mesma. É, o tipo de interação, né, que é van der Waals, seria a mesma, são moléculas apolares, ah, o ponto de ebulição é igual. O que que vai acontecer, galera? Tem gente que acha que isso aqui é igual, o que seria errado, né? Na verdade, quando a gente tem casos de isômeros assim, a gente, quando a gente identifica que é o mesmo tipo de interação, a gente analisa os pontos de contato entre a cadeia. Então, o que que eu sempre dou de recomendação? Pega uma molécula igual e coloca embaixo, olha lá, ó, 1, 2, 3, aqui, ó, bota embaixo certinho. E aí você vai contar os pontos de contato entre a cadeia, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você tem 11 pontos de contato, beleza? Então, a sua temperatura que vai ser fornecida ali, ela tem que ser capaz de romper um total de 11 pontos de contato para que você consiga passar para o estado gasoso, né? A ideia da ebulição. E aí o que que acontece? Se eu pegar uma outra estrutura igual a essa, colocar aqui embaixo, olha o que que vai acontecer, galera. Ó, preste atenção que os dois são isômeros. O tipo de interação é a mesma, tem a mesma massa molar, só que ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Eu tenho 9 pontos de contato. Então, a temperatura para romper esses 9 pontos de contato, ela vem ser, no caso, menor do que a do 1 decano. Então, é assim. Seu ponto de ebulição é menor. Na verdade, seu ponto de ebulição é maior, beleza? Então, vai a sugestão. Casos como esse que eu acabei de falar, que a interação molecular é a mesma, são isômeres e tal, você corre para a cadeia carbônica para ver os pontos de contato, para analisar qual é a diferença aí. É, quem tiver maior número de pontos de contato vai ter maior ponto de ebulição. Ou seja, resumo da história, quanto mais ramificado, menor o ponto de ebulição no caso dos isômeros, tá? Uma dica que eu tenho que dar para vocês é assim, existe essa regrinha, né, que assim, quanto maior o número de ramificações, menor vai ser o ponto de ebulição. Isso são para casos de isômeros. Vamos supor que eu tenho essa estrutura aqui, ó, quer ver, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Aqui eu tenho o heptano, beleza? Aí eu tenho essa outra estrutura aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, olha lá. Aí tem isso daqui, ó. Aí você, desavisado, pensa assim, caraca, Marcelo, que estrutura que é essa? Então essa daqui eu poderia chamar como 2, 3, 4, 5, 2,3,4,5, tetrametil, vai ficar meio torto aqui, ó, tetrametil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hexano, tá? Aí eu suprimo H, junto tudo, ó lá, 2, 3, 4, 5, tetrametil, hexano, o que que vai acontecer? Aí você olha e fala assim, vamos supor que eu pergunto, ó, isso para a pessoa desavisada, ó, quem é que tem maior ponto de ebulição, o heptano ou esse daqui de baixo? Aí você olha e pensa, porra, Marcelo acabou de me explicar que eu tenho que analisar os pontos de contato, eu vou desenhar um igualzinho aqui embaixo, aí eu analiso os pontos de contato para poder ver quem tem maior ponto de ebulição. Aí você faz isso aqui e conta, ó, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 pontos de contato. Aí você faz a mesma coisa aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos de contato. Aí você fala assim, porra, Marcelo acabou de me explicar que quem tem maior quantidade de pontos de contato entre as cadeias vai ter maior ponto de ebulição. Só que isso daqui é para casos em que eu tenho o quê? Isômeros, tá? Beleza? Em que a gente analisa que o tipo de interação é a mesma, tudo é igual, a única explicação para a diferença é nos pontos de contato. Aqui, esse cara aqui, ele teria maior ponto de ebulição do que esse daqui de cima, do heptano. Por quê? Porque se eu for analisar a massa molar desse daqui, eu vou ter um total de 6, 7, 8, 9, 10, olha lá. Eu vou ter 10 carbonos, eu vou ter uma quantidade de hidrogênios equivalente a 22. Então, o que que acontecer? Esse daqui teria uma massa molar muito maior do que heptano, né? Que a massa molar dele seria calculado com base nessa quantidade de carbonos e hidrogênios. Então,
Logicamente, aqui tem menor quantidade de pontos de contato, né, entre os carbonos da cadeia principal, só que a massa molar vai ser bem superior a esse caso aqui de cima, tá? Bom, então é assim, eu não vou mais me estender nesse gabarito, mas se por acaso você for um aluno de ensino médio, procure dar uma olhada em livro didático, que geralmente eles mostram isso aqui nos capítulos de isomeria diversa, tá? Então aqui, aqui foi a explicação, acho que eu fiquei bem claro, professores de química, acho que já estão ligados nisso, enfim. Então galera, essa foi a correção da questão de número 25, espero que eu possa ter lhe ajudado de alguma forma, e se por acaso isso aconteceu, não deixe de dar uma curtida nesse vídeo, se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as atualizações, e não deixe de compartilhar se por acaso você achar que vai ajudar outra pessoa, tá? Abração galera, e até o próximo vídeo!